pouco mais. Tua vitória em breve vem. Em breve vem. Não desanime, meu amigo. Não murmure. Peça ao Mestre que Ele tem. De você é Ele mesmo, Jesus de Nazaré. De Nazaré, todo poder pertence a Ele. Eita glória! Bom dia, povo de Deus! Todo poder pertence a Deus. Bom dia, minha amiguinha. Bom dia, bom dia, bom dia, povo de Deus, ovelhinhas do nosso Senhor Jesus Cristo. Olha, olha aqui. Traga a ovelhinha pra cá. Ei, pastor, peraí, peraí. Olha ali. Olha aqui, olha aqui atrás, ovelhinha. Olha o pastor Chico Chagas de Azul. Lá, olha a Milena, onde é que ele está lá, ó. É. Amados queridos, hoje nós vamos falar, sabe sobre o quê? A verdade da palavra de Deus. Aleluia. Nunca foi preciso falar tanto dessa verdade como nos dias atuais. Não é verdade? A verdade da palavra. Tem um versículo no Salmo 119, que é o versículo 105. Que ele diz isso: lâmpada para os meus pés e luz para o meu caminho é a tua palavra, Senhor. Aleluia. É lindo demais isso. Porque todas as pessoas, amor, que são guiadas pela palavra de Deus, são pessoas que caminham firmes. Aleluia. São pessoas que têm a direção de Deus. São pessoas que não erram menos, digamos assim. Porque errar, todo mundo erra. Mas erra menos, por quê? Porque tem a luz da palavra. A palavra de Deus é um tesouro precioso que nós podemos encontrar em nossas vidas, na Bíblia Sagrada, na palavra de Deus. Quando nós baseamos a nossa existência na palavra de Deus, na Bíblia, nós vamos ser verdadeiramente felizes. Deus se revela a nós através da sua palavra, com a ajuda da palavra de Deus, que é a Bíblia Sagrada. Verdade. Olha, é muito importante nessa época em que se fala tanto em mentira, em fake news, isso e aquilo. Busque a palavra, busque a Deus, busque aquilo que Deus tem para lhe ensinar, os princípios da palavra, as diretrizes, os preceitos de Deus. Aleluia. Vamos ler aqui em 2 Timóteo capítulo 3, versículos 16 e 17. Toda a escritura é inspirada por Deus e útil para o ensino, para a repreensão, para a correção e para a instrução na justiça, para que o homem de Deus seja apto e plenamente preparado para toda boa obra. A palavra de Deus, aleluia, nos prepara para quê, irmãos? Para toda boa obra. Boa obra do Senhor. Você sabe o que é isso? É a palavra de Deus nos dizendo que nós, estando seguindo aquilo que Deus está traçando, nós vamos estar preparados para realizar as boas obras da vida. Aleluia. Olha aqui Hebreus 4:12, presta atenção. Pois a palavra de Deus é viva e eficaz, é mais afiada do que qualquer espada de dois gumes. Ela penetra até o ponto dividida a alma e o espírito, juntas e medula, e julga os pensamentos e as intenções do coração. Ela, aleluia, divide alma e espírito. Aleluia. E ela faz o quê? Ela traz para nós aquilo que é a intenção do coração. A palavra de Deus nos dá sabedoria para quando alguém, aleluia, falar, o discernimento espiritual nos dizer se aquela pessoa está falando a verdade ou está mentindo. Verdade. Isso é importante para não sermos enganados. O inimigo, o diabo, ele foi lá no deserto. Jesus estava consagrado, estava. Aleluia. Jesus foi levado ao deserto pelo Espírito Santo, mas ele foi lá tentar Jesus. E ele disse para Jesus: se tu és o Filho de Deus, transforma estas pedras em, aleluia, pães. Olha a resposta de Jesus. Mateus 4:4. Jesus respondeu: está escrito, nem só de pão viverá o homem, mas de toda a palavra que procede da boca de Deus. Como foi que Jesus, aleluia, fez aqui para vencer o diabo? Ele se apoderou da palavra, da palavra de Deus. Então, nas decisões importantes da sua vida, pegue a palavra, irmãos. Pegue a palavra, porque o homem é mentira, verdade, é engano, é falsidade. O homem, ele subjuga,
Não é verdade? Ele explora, ele judeia, ele faz escravos. Deus nos tirou de quê? Da escravidão do pecado e da morte. Nos tirou das trevas para a sua maravilhosa luz. Mas o que é que o homem faz quando ele está agindo como homem? Quando ele age como um homem espiritual, é o Espírito Aleluia. Santo que está agindo através dele. Mas quando ele age sem o Espírito Santo, ele oprime, é ou não é? Ele prende, ele maltrata. Veja, por exemplo, os grandes ditadores da história. Existe um homem na história da União Soviética, hoje Rússia, chamado Ivan o Terrível. Olha, ele é conhecido como Ivan o Terrível. Ele mandou assassinar sua própria mãe. A sua mãe foi assassinada pelos seus homens de confiança, porque ele achava que a sua mãe colocava em risco o seu governo. O rei Herodes mandou matar o próprio filho. O imperador romano, sabe o que ele disse? Para ele mandar matar, não era normal, porque ele mandava fazer isso todo dia, mas ele disse assim: é melhor ser um porco numa véspera de festa do que ser filho de Herodes. Você está vendo como o homem oprime? Como o homem quer censurar, quer calar sua boca, quer fechar você, quer que você não louve a Deus, não adore a Deus. É a mesma coisa do diabo. O diabo não quer você adorando a Deus. Não quer. Ele quer você calado. Quer você preso aos problemas, às dificuldades. Mas a palavra de Deus, ela nos santifica. Olha o que diz João 17:17 aqui, amor. Santifica-os na verdade, a tua palavra é a verdade. Quando você tem a palavra de Deus, você se preserva de pecar. Você se policia, você guarda sua boca. Verdade. De pronunciar aquilo que Deus não aprova. Você evita o pecado. Olha o que diz o Salmo 119:11. Guardei no coração a tua palavra para não pecar contra ti. Você está recebendo Aleluia. Essa palavra aí, meu irmão? Nesse momento tão especial da vida brasileira, esse momento tão especial, onde nós vivemos um momento de mentiras, de enganos, de tantas coisas, que nós temos que ter cuidado para não sermos enganados. A própria palavra de Deus diz que no fim dos tempos, se possível, o diabo enganaria, que referência ao anticristo, até os escolhidos. Aleluia. Você imagine aí. Por isso eu quero pedir a você, e crente, você homem e mulher de Deus, não segui pela voz dos homens, segui pela voz de Deus. Verdade. A palavra de Deus, ela é clara, ela é explícita. Ela cita um momento aqui na vida do rei Davi, em que o rei Davi foi severamente castigado por Deus, porque ouviu a voz do inimigo. E a palavra, ela é bem clara, viu? Ela diz claramente que Davi ouviu a voz do inimigo. Você pode ver aqui, está em 1 Crônicas. Essa palavra, irmãos, é uma palavra tão forte, porque ela serve para alertar os nossos corações. Aleluia. Para a gente ter cuidado. Olha, 1 Crônicas, capítulo 21, a partir do versículo 1. Então Satanás se levantou contra Israel e incitou Davi Aleluia. A numerar Israel. Aí vai dizer no capítulo 21, aqui no versículo... Cadê o teu nome, Jesus? Versículo de número 7. E esse negócio pareceu mal aos olhos de Deus, pelo que Deus feriu a Israel. Porque o que foi que pareceu mal aos olhos de Deus? Foi o povo de Deus ouvir o diabo, ouvir a voz do diabo. É como nós que somos crentes, não podemos ouvir a voz do diabo. Nós temos que ouvir a voz do nosso Deus. Provérbios 30, versículo 5. Cada palavra de Deus é comprovadamente pura. Ele é um escudo para quem nele se refugia. Preste atenção. Aleluia. Você hoje está recebendo instrução do céu para caminhar com Deus, para não errar, para caminhar com o Senhor, tendo as Escrituras como lâmpada para os seus pés e luz para o seu caminho. Eu sou um crente.
A pastora Jocenete é uma crente. Alguém vem para mim com uma conversa que é contrário àquilo que Deus fala para mim, na palavra, aleluia, na Bíblia. Eu vou escutar essa pessoa? Não. Se eu escutar ela, eu estou escutando o diabo. Foi o que Davi fez aí. Na leitura que eu fiz. O diabo incitou. Incitou é incentivou. Falou para ele: conte o exército de Israel para ver quantos homens você tem. Ele foi contar. E o general Joabe ainda chamou a atenção dele, dizendo: mas rei, para que você vai contar? Deus, aleluia, sempre lhe deu vitória com poucos ou com muitos. Mas ele mesmo assim mandou contar, e Deus castigou ele tremendamente. Ele teve que se arrepender, ele teve que sacrificar, sabe, para ter o perdão de Deus. Então, para que você não venha padecer, a sua família padecer, porque quando o pai padece, quando a mãe padece, quando o homem erra, toda a sua família paga o preço. Quando a mulher erra, toda a família paga o preço. Então nós precisamos meditar nesta palavra de Deus: lâmpada para os meus pés, luz para o meu caminho é a tua palavra. O crente tem que seguir a palavra. A palavra de Deus, ela é o código de conduta da vida do crente. Está de acordo com a palavra? Estou aí. Está não? Não, estou fora. Estou fora. Se não tiver de acordo com a palavra, estou fora. Se Deus diz não matarás, não matarás. Aleluia. Se Deus diz não roubarás, não roubará. Se Deus diz não adulterarás, não adulterará. Se Deus diz não mentir, não mentir. É aquilo que o Senhor determina para que nós tenhamos paz, para que nós tenhamos vida, e vida em abundância. Meu amado irmão, minha amada irmã, escute a voz desse pastor, escute a voz de Deus. Aleluia. Não se deixe enganar. Aleluia. Siga as instruções que Deus dá na sua santa palavra. Escute a voz de Deus. Aleluia. O que quer crente caminhando com o diabo? O que quer crente caminhando pelos, aleluia, caminhos que o diabo traçou? Os caminhos do diabo levam ao inferno. Verdade, Pai. E os caminhos de Deus são veredas de justiça. Nós devemos pedir a Deus: guia-nos, Senhor, sim, pelas veredas da justiça, por amor do teu santo nome. Aleluia. Nós queremos fazer uma oração pela sua família, pela minha família, para Deus nos guardar, para Deus nos proteger, sim, Pai, para Deus nos dar a luz do seu Santo Espírito. Meu Deus, como nós precisamos disso agora. Sim, meu Pai. Santo Pai, maravilhoso Deus. É, Paizinho. Aqui estamos nós, teus filhos. Sim, Senhor. Clamando a ti, Deus. Pedindo, Pai querido, Deus amado, que, sim, o Senhor, sim, nos mantenha nas veredas da justiça, por, sim, amor do teu, Pai, santo nome. Pai, nós pedimos que o Senhor guarde nossas famílias, nossos filhos, nossos netos, bisnetos. Sim, meu Pai. Senhor, que o Senhor guarde o emprego dos, guarda, teus filhos. Pai. Pai, nós vemos tantos países, sim, Pai, Jesus, passando fome. É, Paizinho. Povo na lata de lixo, Deus. As criancinhas, é, na lata, Paizinho, de lixo, Deus. Comendo comida podre, azeda, se humilhando, oh, Senhor. Jesus, de misericórdia. Quantos países aqui na América do Sul mesmo, Pai, sim, estão passando, Pai, por essa situação tão triste, enfrentando a dor da fome, sim, Deus. Meu Pai. Famílias desempregadas. É, Paizinho, nós queremos clamar, Deus, hoje, Senhor, por esses países, por, estamos, esses povos. Filho, para que o Senhor levante, Deus, homens, é, comprometidos, Deus, sim, com a, Pai, tua palavra, com teu amor, para assumir, Deus, esses, é, países, Pai, e tirar o povo, assim, dessa miséria. Pai. Deus, o Senhor disse: se o meu povo, que se chama pelo meu, sim, nome, orar, Pai, jejuar, se, é, arrepender, Pai, dos seus, sim, maus caminhos, então, Pai, eu virei dos céus, Deus, e sararei, Pai, a sua terra. Sara, Deus, sim, a nossa, Pai, terra. Sim, porque, Jesus, Pai querido, apesar de todas as lutas, apesar de tudo que nós enfrentamos, sim, nós agradecemos, Pai, porque estamos no Brasil, Pai. Num país, Deus, que apesar de tudo, sim, o povo tem, Pai, alimento para comer. É, existem realmente aqueles que, sim, passam, Pai, necessidade, mas os que têm, teus filhos e filhas, sim, que têm, Senhor, Senhor, compartilha o alimento, Senhor. Pai, abre também portas de emprego no, é, Brasil. Paizinho, faz assim. Senhor, toca o coração dos homens, sim, desse, Jesus, país.
para que obedeçam a Tua palavra, Deus. Deus, feliz é a nação cujo Senhor é o Deus dela, Senhor. Senhor, nós, o Teu povo, os crentes, Jesus, os cristãos desse país, Pai, estamos clamando, Deus, pela Tua providência. Estamos clamando, Deus, pela Tua misericórdia. Estamos pedindo, Deus, para que o Senhor possa, Deus, banhar o Brasil com Teu sangue. A América do Sul, Deus, a Venezuela, a Argentina, Pai. Os países da América do Sul, a Bolívia, onde o povo está passando fome, morrendo de fome, onde não tem assistência de saúde, Senhor. Onde os aposentados não recebem aposentadorias, onde a miséria é grande, o povo está padecendo. Pai, abençoa esse povo, Deus. Liberta este povo, Senhor, desta miséria, porque Tu és o dono da prata e do ouro, Tu és o Deus que enche os celeiros. Oh, Deus, clamamos pelo Teu amor, Senhor, pelo Teu poder, Senhor, para que o Senhor dê a este povo a liberdade. Senhor, para que o Senhor dê a este povo, Deus, o alimento para saciar a fome, a água para matar a sede, para que as famílias voltem a sorrir, a ser felizes. Nós clamamos também, Pai, guarda o nosso Brasil debaixo das asas do Teu Santo Espírito. Livra o nosso país, Deus, desta miséria. Pai, nós pedimos em nome de Jesus, assim como o profeta Ezequiel, como o profeta Jeremias, assim, Senhor, como os Teus profetas que pregaram, Senhor, o arrependimento, Senhor, a conversão, nós pedimos, Deus, que sejam levantados neste país, homens e mulheres que já estão trabalhando, mas sejam levantados mais, pois a seara é grande, poucos são os ceifeiros. Para que o Senhor possa levantar homens e mulheres de Deus para pregar, Deus, ao Teu povo, para abrir os olhos do Teu povo, Deus. Pedimos e agradecemos, meu Deus. Em nome de Jesus, tem misericórdia da igreja no Brasil. Tem misericórdia dos cristãos do Brasil. Por amor a este povo, meu Pai, estende a Tua mão santa e decreta a vitória do Teu povo. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Amém. Amém, queridos. Fiquem na paz. Deus abençoe. Orem pelo Brasil. Sim. Orem pelo Brasil. Escute o que o pastor está falando. Orem pelo Brasil. Aleluia. Para que o Brasil não venha cair, meus irmãos, nas mãos erradas. E nós não sofremos o que sofre hoje a Argentina, a Venezuela, a Bolívia, a Nicarágua, tantos países oprimidos pelas ditaduras, onde o povo não tem direito nem de comer. Verdade. Zele pela sua família e que Deus tenha misericórdia de todos nós. Daqui a pouco o culto no lar. Fiquem na paz, inscreva-se no canal, compartilhe essa mensagem com o maior número de pessoas possíveis. Deus abençoe. Em nome de Jesus. Nosso coraçãozinho. Vamos fazer o coraçãozinho. Cheio. Apaixonado de por Jesus, apaixonado por vocês. Fica na paz. Beijo nas nossas ovelhinhas. Deus abençoe em nome de Jesus. Amém. A compartilhar.